O trem expresso do ramal de Santa Cruz será retomado pela Supervia a partir de 11 de julho. A informação foi dada pelo presidente da concessionária durante a audiência pública da CPI dos trens da Alerj nesta segunda-feira. De acordo com o Sanches, a volta do expresso ocorrerá de forma gradativa no mês de julho e a operação completa será no dia 1 de agosto. Nós fizemos um cronograma. É... Dia 11 do 7, 11 de julho, nós vamos voltar com trens, três, trens no pico matutino. No dia 25 de julho, os expressos voltam no pico Matu, no período matutino e vespertino todo. E a partir de 25, do dia 25/7, é, estabilizando a operação em função das interrupções devido a furto e tudo mais. No dia primeiro de agosto voltam todos os trens. Nós ainda temos os problemas com furto de cabo e toda vez que ocorre um problema desse nós vamos fazer licenciamento, que é via rádio e retirar alguns trens do trecho. Se nós colocarmos o expresso agora, é, nós vamos, e tivermos algum problema desse o expresso deixa de ser expresso. Ele vai, inclusive, aumentar o tempo de, de percurso. Para a presidente da CPI dos Trens, deputada Lucinha, apesar de não ser o ideal, essa já é uma vitória da CPI para a população da Zona Oeste, que sofre com a ausência desse serviço desde o início da pandemia e leva hoje duas horas e meia para chegar até a central. É uma vitória para a população daquela região que precisa, que hoje para em 34 estações, né? O tempo de demora é muito grande de viagem. E, ao mesmo tempo, a CPI está apresentando as propostas e buscando soluções. A nossa preocupação é só saber se o governo do Estado né, vai também assumir a sua responsabilidade no sentido de, é, do investimento do pacto prj Caso o sistema venha a ter problema no futuro. Outras demandas observadas pelos parlamentares durante as vistorias nas estações também foram levantadas na audiência. O deputado Luiz Paulo destacou a importância da conservação das vias, com a troca de boa parte dos dormentes e trilhos, que, segundo ele, também afetam a qualidade e o tempo do serviço prestado à população. Dormentes podres, né? já para trocar em grande quantidade fazem que você tenha que reduzir a velocidade para diminuir a trepidação e evitar descarrilhamento. Né? Então não há como um sistema operacional dar certo sem a via permanente estar mal conservada. E no ritmo que está hoje, só daqui a três décadas você teria um resultado e aí já estava na hora de trocar tudo de novo né? porque a vida útil já teria acabado. Então isso tudo tem que ser acelerado, né? Inclusive para garantir a volta do trem expresso.